vocês verem. Projetinho que eu fiz com esses dois alto-falantes da Hurricane linha Aurum, galera. Galera, eu tentei um bomber dessas linhas de entrada mesmo, tá? Aqueles que custam R$ 70,89 o par no máximo. Tentei com bomber, galera. O bomber já chegou quebrado, o Twitter, tá? Troquei, pedi o reembolso no Mercado Livre, eles fizeram. Aí comprei essa linha Aurum aqui, porque se você parar pra ver, é bonito. É um alto-falante até que bonitinho, galera, ó. Tá vendo? Aí eu tô com o projetinho aqui dessa caixinha Bob aí. Custo-benefício mais boa, sabe, galera? Galera, o alto-falante aqui, ele excursiona bastante. Só que essa borracha é muito seca. O ímã é pequeno. Vou deixar na descrição aí. Vou colocar as imagens. Então, assim, é muito agudo, galera. Muito agudo. Mesmo você regulando aí, não tem condição, tá? É um alto-falante aí, se você tiver um belo de um aparelho aí, ele vai distorcer, tá? Inclusive eu vou mostrar o projetinho que eu tô fazendo aqui. Mesmo sendo custo-benefício, galera, eu aconselho sempre o pessoal comprar um wooferzinho 6 polegadas sozinho e um tweeterzinho desses mais baratos aí. Por quê? Porque você consegue equalizar no som. Você pode até ligar um par em um canal, os Twitter em outro, e regular a intensidade do Twitter. Isso aqui ficou muito agudo, galera. A caixinha eu comprei essa aqui, galera, que vem com essa entrada aqui pro som. Também me arrependi, tá? Por isso que eu coloquei essa madeira aí e fechei, se vocês verem aí, ó. Porque, mesmo alto-falante sendo ruim, tendo duto, na hora de tocar, saía o ar por aqui, entrava por dentro do aparelho, naquela chapa de ventilação, vibrava. Não dava nenhum tipo de grave. Eu fazendo isso, eu consegui esse gravezinho seco. Mas, galera, é um grave, pra quem quer qualidade, não tá nem perto de você montar uma caixinha com isso, tá, galera? Isso aqui é uma caixinha pra você jogar videogame, escutar um funk no volume alto aí, aquela loucura. Agora, se você gosta de qualidade, galera, o que ficou com qualidade é isso aqui que eu montei, tá, galera? Ó, uma caixinha da Sony, aqui um subwoofer e esse processadorzinho aqui, ó, que ele tem subwoofer e dois alto-falantes, tá? Subwoofer de 100 watts e dois alto-falantes, 50 cada um. E regulagens, grave, agudo, médio, frequência. Isso aqui deu qualidade, galera. Agora isso aqui, ó, eu não aconselho não, tá? Essa caixinha aqui eu vou vender baratinho, bem reguladinha. Por quê? Porque a pessoa quer ouvir música, volume baixo ou um volume alto, mas não tá preocupado com grave, com agudo, com timbre, com... Aí dá, tá? Mas pra qualidade, que eu costumo trabalhar com coisa de qualidade, tá, galera? Eu gosto de... Eu tenho um ouvido que eu gosto de ouvir som bom, tá? Grave eu gosto do profundo, o seco do seco, mas... Claro, pelo que eu gastei aqui, teria que ter comprado um kitzinho duas vias do bom, colocado um tweeterzinho aqui e montado, tá? Até porque eu tenho um kit duas vias aqui da Bravox. Já montei nela, mas também não gostei porque com esse buraco aqui do som não ficou legal. Aí eu optei em montar com esse pra testar, tá, galera? Porque eu comprei um bomber, linha de entrada, não prestou. Já vem com isso aqui quebrado. Agora esse Hurricane aqui, linha Aurum, galera, é bonito. É bem fabricado, mas não tem qualidade, tá? Se você vai comprar pra pôr no seu carro aí, só nas portas e ouvir um som aí normal, um som que você não espera nada dele, pode comprar esse par aí, tá? Agora, do contrário, não, galera. Tá? Eu vou mostrar pra vocês o que eu fiz aqui. Aqui é a plaquinha Bluetooth, tá, galera? Essa plaquinha eu compro 5 peças com regulador de voltagem, tá? Que essa plaquinha aqui, ela é 5. Então, isso aqui é pra não chiar o som. A gente entra com 12 e ele sai 5, mas sem ruído. Não utilizei aqui, por quê? Porque eu não utilizei no carro, então eu estou usando fonte de energia separada. A fonte da plaquinha Bluetooth é uma, e a fonte de energia do amplificador é outra, galera. Estou usando essa fonte aqui, tá? Essa plaquinha aqui é boa, galera. Ela tem uns regulagens de volume aqui, se você olhar, um canal, outro canal, tá? Com um alto-falante é muito fraco, galera, essa plaquinha aqui ela tem duas saídas de 120 cada. Mas se eu ligar no 24, tá, galera? Então eu tô ligando aqui no 12, tá saindo 60 e 60, tá? Se eu ligar no 24, ela dobra a potência. Isso aí tá no manual. Aí eu liguei os dois alto-falantes meus
Nessa saída aqui para ele não distorcer, tá, galera? Se eu ligasse o encado, ele não aguentou a potência, tá? Porém, mesmo assim, eu achei que, como ela não tem regulagem de grave e agudo, tá, galera? Eu achei que o alto-falante ele exagera no agudo, o grave é horrível e o cone é muito seco, tá? Mas isso é pro meu gosto, galera. Eu não aconselho, se você quer qualidade, comprar essa linha de entrada da Hurricane aqui, gasta um pouco mais, tá, galera? Então eu vou colocar aqui para bater mais um pouquinho para vocês. Posso deixar o projetinho dessa caixinha aí na descrição e os equipamentos que eu comprei, tá, galera? Vamos lá. Então é isso aí, galera. O vídeo é esse, tá? E é isso, galera. Eu não compre essa caixinha com esse buraco se você quer fazer um projeto legal. Eu coloquei aqui, o som não ficou legal. Vedei, coloquei os alto-falantes, acertei o duto. Ela melhorou, galera. É uma caixa para quem não tá focado em qualidade grave, tá ótima, tá? Plaquinha Bluetooth, plaquinha amplificadora, tá? Projetinho show de bola. Se alguém quiser um projetinho mais elaborado aí, deixa na descrição, a gente monta o desenho e deixa aí. Tá bom? Um link para vocês poderem acessar. Como que liga? Como é que eu fiz as ligações? Essa plaquinha Bluetooth eu tenho vídeo ensinando a instalar ela dentro dos aparelhos automotivos antigos. Peço pra galera se inscrever no canal aí e dar um joinha. Ajuda que a gente cresça aí. A intenção nossa é começar a montar umas caixas aí mais elaboradas, é que a gente não tem a verba para poder fazer um passo a passo aqui, porque a gente tem que comprar, né, o material para poder fazer, galera. Então, o materialzinho que deu para comprar por enquanto é esse aí, tá? Galera, a caixa não ficou ruim. Os alto-falantes são de baixa qualidade, o grave não é bom, mas deu um grave seco legal. Mas o que eu achei é pelo fato dessas placas não terem regulagem de grave e agudo, a parte de tweeter ficou muito forte, tá? Quando eu usei ela aqui, o alto-falante até que ficou melhor, galera. Porque aqui eu tenho o treble, tá vendo? Que aí eu consigo diminuir o agudo, o grave, o volume total, tá, galera? E aqui é a frequência do sub pra ele, e o volume do sub. Aqui é a frequência para ele falar um pouco, ou ele só bater, ou você desligar e temos volume. Isso aqui é top, galera. Tá? Ela já é Bluetooth, entra auxiliar. E aqui ela funciona de 12 a 24 também. Mesma função, 24 dobro de potência, 12 metade. Então aqui eu tô tendo um sub de 50 e duas saidinhas de 25. Se eu colocar 24, sub de 100, duas saidinhas de 50. Aceita auxiliar para você ligar no computador, em qualquer lugar, no celular, mas também tem Bluetooth essa aqui, galera. E o Bluetooth é muito bom, funciona melhor do que no auxiliar, tá? Aqui, ó. Tá bom, galera? Essa é a especificação dela aí, ó. Agradeço aí o pessoal do canal e bora pro próximo projetinho aí. Aqui eu quero fazer um servicinho aqui nesse corte que eu fechei, tá? Colocar a plaquinha Bluetooth aqui, mais algum detalhinho para ficar bonitinha, porque ficou horrível isso aqui, tá bom? Mas é isso aí, galera. Muito obrigado mesmo. E se inscreve aí, galera, no canal. Dá uma forcinha pra gente aí. A gente precisa alcançar aí pelo menos 500 inscritos. 3 mil horas de visualização. Dá uma força. Eu posso ensinar qualquer conteúdo pra vocês aqui, tá bom? Muito obrigado mesmo.